E aí, olá pessoal, tudo bom? Que eu queria, né? Eu queria agradecer vocês aí pelos 100 inscritos e. Ah, sei lá, cara, né? Mas tipo, depois de 5 anos, eu acho que eu deveria, né? Pelo menos conseguir, sei lá, ser inscrito. Então, obrigado aí, pessoal, que fez isso. Me ajudou aí a conseguir essa quantidade de inscritos aí. Fico muito feliz aí por você, por mim, na verdade. Eu agradeço muito vocês. E é isso aí, gente, beleza? Agora fiquem aí com o vídeo. Fala pessoal, beleza? Quem falou que meu Deus, eu não sei mais começar um vídeo, caralho. Depois de um ano, né? Então aqui eu estou gravando Overwatch pra vocês. E é isso, gente. Bora aí Bora aí, né? Bora! Meu Deus, isso foi muito alto. Tipo, muito alto. Embora, caralho. Ih, porra, que merda é essa, cara? Mano, nem começou a partida e já acabou. Aê! A partida vai começar agora, ainda bem. Não é no final da partida, onde o mal entra na partida eu já perco. E eu já disse no começo ali, obrigado por ser inscrito, mas nem isso aí, obrigado por ser inscrito. Aí eu queria falar pro Paulo que ele é um retardado mental, tá? Não, mentira, eu tô brincando. Mas ele é. Não deixa de ser. Ainda bem que não é ranqueada. Porque eu ia gravar uma ranqueada aqui, senão eu ia ser humilhado pelos meus inscritos, pelos caras da partida, ia ser humilhado por tudo. Eu vou matar, Eu morri e matei, mas eu matei. Isso que importa. Ah não, mano. Esse é o problema de morar do lado de um material de construção. Eu porra de um trator fazendo muito barulho e meu RB caiu, socorro! Não, fico puto, mano. Fico puto, tá? Puto mesmo, tipo puto, cara. Fico puto pra puto, velho. Puto. Peto, pito, poto, puto. Tata, peto, pito, poto, puto. Tô puto, cara. Para de falar, cara, que eu tô aqui te curando, mano. Para. Mano, eu quase morri legal agora. Pô, quer cura? Pega. Sai da frente, Zara desgraçada. Mas vai certo, tá todo. A Zarya me fudeu legal agora. Eu tô puto com isso. Porque Zarya é um dos piores tanques e me fudeu. Me fudeu legal. A Zarya, desgraçada. Vai. Nossa, eu vou matar todo mundo agora. Morreu um, morreu dois. E só também. Agora bora curar. Tô falando, mano, sou foda, velho. Ah, tá desgraçado de bosta. Ó, o trator é só pra atrapalhar, cara. Não, foi só começar a gravar que essa desgraça vai começar a fazer barulho. Provavelmente o som do trator deve estar mais alto que minha voz. Olha isso, mano. Mano, esse trator não para de fazer barulho, eu tô ficando puto, velho. Eu fico puto com coisas que fazem som muito alto enquanto eu gravo um vídeo, por sinal.
Olha eu matando o Reinhardt. Eu matando o Reinhardt. Que por sinal o Reinhardt é muito injustiçado. Ele tem a porra de uma armadura de ferro medieval e tem, se não me engano, 500 de HP. Aí o Roadhog, que só é gordo, tem 600 de HP. Isso não faz sentido. Ah, foda-se. Tô curando, gente, se acalma. Nossa senhora, 2 ults de Moira ao mesmo tempo. 2 ults de Moira ao mesmo tempo. Não, desgraçado com a minha ult. Por isso que eu odeio o Roadhog, cara. Porque ele, além de injustiçar o Reinhardt, ele é um desgraçado, velho. Ele interrompe a ult de todo mundo. Ele interrompe mais do que o trator aqui que fica interrompendo o que eu tô falando. Eu fico puto, mano. Caralho. Ó, eu acho que isso aqui já não precisa fazer nada que já sincroniza sozinho, né? Ó, matei um Reinhardt, ó, tô curando a diva, parei de curar. Pronto, já sincronizei o round também. Opa! Ah, desgraçado. Matei, ó, queima de ser trouxa. Esse trouxa morre mais cedo. Bora matar. Mano, olha essa jogada. Filha da puta! Ah, vai se ferrar que essa Windowmaker me matou. Olha que desgraçada, mano. Eu ia fazer a melhor jogada do mundo e esse trator não para de fazer barulho. Eu ia fazer a melhor jogada do mundo. Aí chegou essa Windowmaker e me matou. Mano, eu não vou tiltar. Só tô ficando puto que esse cara é muito desgraçado, velho. Vai, ulta. Que legal, ultei ao mesmo tempo. Bom, matei dois já. Matei 3. Ah, vai. Ah, nossa, velho, ela não fez isso, velho. Nossa, ela... Ah, matei de novo também. Matei 2 vezes seguidas, o mesmo cara. Matei outro também, meu Deus, tô puto. Matei 5 seguidos. Eu sei que tu precisa de cura, espera. Meu Deus do céu, cara. Tô puto, cara, tô puto. Quer cura, vem cá. Mata todo mundo também, mata. Ai, socorro! Ganhamos, ó. Tá vendo como funciona a vida? Ganhamos a partida, cara. Você tá falando com quem, mano? Ganhamos, ó.